Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pexinho, Flipex na área. Pessoal, vamos aqui jogar Super Smash Bros. Só que este não é o atual, não é o tipo Ultimate, o Brawl, o Melee ou algum outro mais recente, né? Não, esse aqui é o primeirão de 1999. Super Smash Bros. Vamos aqui reiniciar. Então tá, ok, pode ser. Vamos colocar aqui isso aqui, porque só nessa partezinha por aqui, ó. Eu sei que vocês não conseguem ver a marcação, fica mais ou menos até aqui, ó. A câmera aqui do jogo, né? Ó. Vamos aqui, mais ou menos ali. Né? Até um permute. Um pegame. Vamos usar quem? Deixa eu. Aqui. Vamos usar o Pikachu ou Kirby? Pikachu? Nenhum dos dois. Vamos usar o Link. Quer dizer, o Yoshi. Yoshi versus Link, ele disse, tá? Eu sei que a voz tá meio estranha, já que o áudio tá meio. Desculpa. Isso é música de Pokémon? Ah, não. É música de Dance of Zelda, mas é muito parecido com de Pokémon. Essa música aqui me lembra muito de um jogo do Dance of Zelda chamado Dance of Zelda Link to the Past. Nossa. Ah, é? Tchau. Eita. Perfect. Um tiro perfect, o quê? Star finish. 10%. Não, mesmo aqui. Yoshi vs Yoshi Team. Agora é legal. Com eles é bem fácil, eles têm uma. Eles vão bem mais longe. Ah, não ensinei pra vocês como é que funciona, né? Bom, o A ele dá o ataque normalzinho. O B ele usa o especial normal. O B pra baixo, ele usa o que é outro tipo especial, né? E o próximo B, ele joga o especial pra cima, né? Tipo, outro tipo de especial, na verdade, né? Todas funcionam se você pular. Ah, pra pular, você usa essa setinha aqui com amarelo no C, tá? Aqui, ó. E bom, pra defender. Cadê? Ah, o R também usa os especiais, tá? Mas usa só o especial reto? E também tem o escudo, que é o Z. Cada personagem tem o seu escudo, né? Dessa vez, pra tirar o item é o R. É o R. Ah, o R ele pega o inimigo. E joga longe?
Ah, eu joguei sem querer. Vou dizer forma mais fácil de acabar com um inimigo é usando o ataque pra baixo, geralmente. Eles são muito fortes. Ah, nem precisei usar o item. Ai, que pena, queria usar. Full power. Full power. Eu sei que eu sou meio bom, mas não sou full power. Tô brincando. Eu tô exagerando. Acho que o Zé não faz nada. Ah não, o Zé que defende isso aqui. O L ele deve fazer uma animação. Nossa. Eu não sabia disso. Você pode engolir e jogar o inimigo pra longe, ó. Como nos jogos como o Super Mario World, né? Se você segurar, ele faz isso. Ah não, só o R mesmo que vai. Dá pra engolir e jogar fora. É. Vai ficar brincando? Agora você vai ver. Ah, o R é como se fosse um modo de agarrar o inimigo. Vem aqui, vem. Tolo. Muito fácil. Nossa. Do Yoshi eu nunca vi. Ah, tem os bônus, né? Eu não falei, né? Tem os bônus também. Deu certo ainda. Consegui. Não. Coitado do Yoshi, caiu. Ih, morreu. Ó, aqui vamos lutar contra o Mario e Luigi. Mario, Luigi. Engraçado. Nossa, tem tentando Luigi. Daí já que são dois, daí você tem nada mais justo que dois contra dois, né? Obrigado. Morreu. Acabou. Usei dois itens ao mesmo tempo. Um monte. Nossa, foi dois. Exatamente dois, né? Star Clear, Smash Less, Jackpot, Good Friend. Nossa, fazia bastante ponto. Agora Yoshi versus Pikachu. Cuidado. Não chega ali perto, um Pokémon vai agir. Viu? Eu tinha assim, ó. Não, morri. Ah, só porque tava deu tudo pra dar certo. Tinha tudo pra dar certo. Por que a musiquinha? Nossa. Adoro essa música de Pokémon.
anda mais justo, né? Bem feito, Pikachu. Agora você vai ver, Pikachu. Você vai ver. Não, sério, tava numa boa. Tava numa boa com você. Tava sendo bem bonzinho. Tudo bem? Nossa! Cachorro tá brabinho, hein? Não tenho culpa que você tá brabinho. Deu, ganhei. Legal contra lutar contra o gigante DK. Agora temos dois. Eu tenho dois aliados. Agora isso é muito fácil. Muito legal esse tempo. Yoshi, Jigglypuff, Samus versus DK. Agora você vai ver, DK. Tava sendo uma boa com você. Ah, os aliados são sorteados, tá? Ah, sim, é sem graça. É muito sem graça esse DK, hein? Ai, DK sem graça. Começa, DK. Nossa! Timondi. Bem feito, DK. No item, nossa. A gente consegue... Ah, sério? Legal. Tá, ok. Eu consegui só pisar em 5? Tá. Agora versus o Carlinhos, são 8. Porque daí eles vão usar os poderes de todos os personagens. E eu e o Yoshi normal também. Nossa! Agora vocês pediram. Só que eles também são um pouquinho mais fortes, tá? Só. E chatos também. Morri. Viu? Não consegui nem matar um. Sei que... Ah, pra você dar o continuo, você perde metade de pontos. Legal, né? Space. Stage 7. 2. 1. Nossa, música de Kirby. Eu não sei qual que é o jogo, mas é uma música de cabeça bem boa. Ah, agora você vai ver. Começa. Queima. Você que pediu. Deu, ganhei. Game set. Mas foi bem mais rápido, né? Full power. Não entendo. O que é esse full power, esse Mashless? Se eu usar... Não. Vai ser... Eu vou perder, com certeza. Não tem jeito, eu vou perder.
Olha essa maldade que o Assassinos faz. Muito maldoso. Maltrata os animais. Coitado. Maltrata um dinossauro. Joga choque nele, coitado. Né? Maldade. Que maldade. Nossa! Eita! Já pode parar, né? Que isso, Sam? Já pode parar. Vai, agora só por causa disso vai levar um choque também. Au! Probiote não pode levar porrada, coitado. Não! Que isso? Toma essa aí, ó. Não! Nossa, muita maldade. Eu disse que essa somos roubada. E nada de ser boazinha também, né? Bem feito. Isso que dá. Coitado do Yoshi. Levou um monte de porrada. Passamos. Smash Ice Clear. É, tem um monte de coisa aí, né? Metal Mario. Nossa. Esse Metal Mario é um bicho chato demais. Sério. Não é que ele seja forte assim. É que ele não vai pra fora. Tipo, ele não vai pra fora da área muito facilmente que nem os outros personagens assim. Olha, já tem dois empurrão nele, ele não foi por fora da arena. Nossa, ele tem as mesmas habilidades do Mario, sabia? Ele apareceu o Metal Mario apareceu primeiramente no Super Mario 64. Como um tipo um power-up, né? A gente ia usar o chapéu de metalzinho lá. O chapéu de metal. E a gente conseguia usar ele. Ele é invencível no Mario 64. Só que caso dele ser invencível, ele tem tempo, né? De usar esse power-up. Deu. Ganhei. 4%. Ah, bônus stage 3. Esse é o bônus stage mais chato que tem. Começa. Ai. Vontade de ver só uma. Chato. E deu. Consegui. Complete. E agora, Fighting Polygon Team. Esses sim, são chatos. Sim. Eles têm pouca vida, só que o dano que eles causam. Bem, prefiro nem comentar. É pra entender, né? Eles dão, causam muito, mas muito dano mesmo. Olha, só um ataquezinho já dá 18. Nossa, 3 pokebola. Ei, está aí, sai, sai, sai. Eita.
morri, sabia. Ah, continue. Yes. Nossa, versus 30 desses bichos. Imagina se mais ou menos uns 6 acabou comigo. Imagina acabar com todos. Sim, eu já zerei nesse jogo. No fácil e no normal. Nossa, é muito difícil. Se é muito difícil assim, imagina no difícil. Nem sei se tem muito difícil ou super difícil lá. Agora você vai ver. Vocês pegaram meus power-up que eu queria. De recuperar toda a vida. Vocês vão ver. Tudo de... Ah, queria tudo, tudo uma vez só. Toma essa. Que? Eu joguei pra baixo! Acaba com as Yoshi. Não. Yoshi. Bom, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like. Se não for, esqueça de se inscrever no canal e compartilhe com os amigos. E até a próxima!